Olá, meninas! Tudo Tudo bem bem com com vocês? vocês? Hoje vamos aqui abrir nossos pacotinhos dos gogos da série 2. Então, se vocês querem vir com a gente, vem com a gente, então! Vem com a gente, vem com a gente, vem com a gente, vem com a gente, vem com a gente. Joga esse bote, ele foi certo! Joga esse bote, ele foi certo! Pacotinhos da segunda série é assim, olha, eles são azuis e são maiores. E veio com alguns personagens. É. Alguns personagens são de outros desenhos. E cada uma está com 3 pacotinhos, olha. É. Cada uma está com 3. É. Peraí, e o aqui. Álbum também é diferente, olha. Ele é muito azul bonito, também. Muito bonito, muito bonito. E ele é muito lindo. Traz ele assim. Ele é bem parecido com o da esse série daqui. 1, né? É o da série 1, aqui, ó. Série. É o da série 1. É. Ó, bonitinho. Tem um pouquinho dos gogos aqui e um pouquinho desse. É. Então vamos logo abrir, né? Que eu tô muito ansiosa. Então eu vou ser a primeira, né? É, vai. Vai, a primeira, vai. Deixar ela, vai. Vai deixar, né? Vou começar com este. Cuidado pra não rasgar as figurinhas. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Corta! Deixa eu cortar, vai. Ai, dá pra cortar, eu vai. Eu corto e você abre. Ai, meu Deus, eu tô muito ansiosa, meu Deus. Ai, meu Deus. Vai, deixa eu pegar aqui porque tá difícil. Primeiro mostra as figurinhas. Não mostra. Essas são as figurinhas. Tem a Dolly. Ai, meu Deus. Quando eu fui puxar, rasgou assim, mas tudo bem, ó. É. Essa figurinha aqui. E essa daqui. Quero ver, quero ver, quero ver. Agora vamos. Da Ariel e da Ursula. Agora vamos de Pucu. Qual que é? Deixa eu ver, calma aí, deixa eu ver. Parece um relógio. Ah, é o relógio da Bela e a Fera. Olha só. Ah, que legal. Oh, que legal. Muito lindo. Suave. Toma a tesoura. Opa. Agora vamos abrir o segundo pacotinho. Ai, muito lindo. Ai, meu Deus, tô tão ansiosa. Até tá, tipo, coisa de meu as ouvido. As figurinhas. É? A Elsa e a Tinkerbell. Ó, veio uma repetida figurinha. Tem mais um gogo na lança. Tem mais um gogo na lança, deixa eu pegar aqui. Ai, gente. Ai, o Scar! Do Rei Leão. É de Rei Leão. Ele é do mal. É, ele é do mal. Como vocês podem ver, ele tem cara que é do mal. Scar! Scar! Foram 2 laranjas. Agora a Letícia vai abrir o terceiro pacotinho. É o terceiro pacotinho. A minha mãe tá vendo assim, tipo, será que é mesmo? Terceiro pacotinho não, né? Mãe, é o Scar, olha só. Pera aí. Ai, gente. Peraí. A Letícia não sabe cortar. Eu tô aprendendo. Quer que eu corte pra você? Então, primeiro é. Tipo. Eu tô ainda aprendendo na escola. Ah, tá. Não tá aprendendo a cortar. Mas essa escola não é tão chata assim. Uhum. É muito legal. O gênio da lâmpada do filme Aladdin. Aladdin? Que legal. Aladdin. Olha que bonitinho. Ah, vamos ver as figurinhas. Olha, aqui tem é duas? Ó, as figurinhas, é. Aqui tem um pato donut. Aqui, ó. Ele tem as cabeças pra baixo. É. E esse daqui é É o Zezinho. Zezinho. Esse daqui é o Bafo e o Teco. Teco, Teco. Bafo e o Teco.
E esse daqui é o Zezinho. É, vamos abrir os outros. Bem, vamos. Agora é minha vez, né? Não, eu. Não, é Meu, minha vez. meu. Ah, deixa eu. Tá, então vamos abrir esse daqui. Segurinhas. Vem a Pocahontas. E aquele patinho lá do filme Toy Story. Oxi, mais um? E tem mais um. Ah, não. Ai, que bonitinho. Tá bom, aí vamos ver. Olha a Elsa! Olha a Elsa! Peraí. Vem aqui. Oxi, mas a Elsa tá feia, ó. Você tá feia! Ai, que coisa feia! Mas ela é mais bonita, né? Tá bom. Daqui, tesoura. Dois azul e dois laranja. Daqui é tesoura. Tesoura! Ah, tesoura! Tá. É, esse é meu. Ai, gente, que legal. Não! Esse é seu! Meu Deus. Calma. Suspense. Ela conseguiu abrir o pacote, gente. Ah, peraí. Tem que cortar de novo. Não. É sério isso? Meu Deus. Vamos ver primeiro as figurinhas. Até que a gente tá tendo sorte, gente. Olha! É a alegria e a tristeza. Isso. Mãe, Elita, tem que mostrar. Olha só. Esse daqui é o. Alegria um... tristeza. Esse daqui é o Tico e o Queco. Olha. Peraí, tem mais um gogo nesse daqui. Mais um gogo. É, minha vez. Peraí, o gogo que tem aqui. Ah, o gogo. Meu Deus. Olha! Não acredito, foi o que eu queria. É a Edna. É a Edna, né? Do filme. Vamos reconciliar que é a Edna. Isso, incríveis. Nossa. Agora é minha vez. Isso. O último, gente. Ai, eu posso mostrar o Gogo? Por favor. Não, é minha vez. Primeiro as figurinhas, eu mostro o Gogo. Tem o Jack Sparrow. E o Nemo. Estou achando que é um repetido. Esse daqui também. Do Scar e da Jasmine. Vamos tirar o Gogo. Ela acabou tirando o Gogo. Oxi, mais uma. Ah, da Ed. Oi, gente. Ah, droga. Queria que fosse a Ana. Mas não tem problema. Né, Letícia? É. Não tem problema. Caga no lixo. O lixo é o chão. Então, meninas, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe um gostei. Não esqueça de se inscrever no nosso canal se você ainda não for inscrito. Então, foi isso. Fui. Fui. Eu sou muito escuro, caramba. Ah, é pouco, né? Eu me lembrei. Ai, ó. São bonitinhos. É, ela já continua sendo feia. Tchau. Bye, bye.